Entrada da nossa casa aqui na Holanda, coladinho com a Alemanha, pro Campeonato Mundial. Nossos carros. Que é o Michel, o Serjão. Olá, Brasil. Aí a gente tem o Jefferson aqui tirando um descanso. E a casa por dentro. Lá atrás, nosso campo de treino. Saindo do nosso campo de treino.
dentro dessa ruazinha para passear com os cães. Temos um pequeno campo de fara aqui atrás. Gigante. Pra quem quer treinar grama. E lá para trás para quem quer treinar na terra arada. É isso aí, galera.